Já que se tu tá aí, tu consegues me ouvir já? Oi, pessoal que tá entrando. Pessoal, vocês conseguem me ouvir? Conseguem me ouvir? Show de bola. Show de bola, show de bola. Beleza. Então vamos lá, pessoal. Olha só. Nosso convidado está chegando já, daqui uns minutinhos, tá? Enquanto isso, se vocês quiserem ir mandando aviãozinho ali para todo mundo, né? Enfim, todo mundo que vocês imaginem que curtiriam falar sobre alta performance, né? Acredito que é um conteúdo para. Meu Deus do céu! Vocês estão de sacanagem comigo, inclusive, né? É um conteúdo para todo mundo, né, pessoal? Seja jovem, seja muito jovem, seja mais velho, não importa. Então, gurizada, vamos lá, aviãozinho pro pessoal pra gente fazer essa conversa com o Paulo Storani, que já tá chegando. Boa noite, pessoal. Boa noite, Sandra. Vamos lá, pessoal. Então, ó, só vamos lá. Ó, o Paulo já entrou. Show de bola, Renan. Boa noite, Curitiba Centro. Deixa eu ver aqui como é que tá. Ah, show. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Então, o Paulo Storani está chegando já, tá? Opa! Fala, capitão, tudo bem? Fala, Taiman, tudo bem? Boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo nesse momento. Tudo bem? Show de bola. Boa noite, boa noite. Paulo, o pessoal está chegando, então. Acho que a gente vai ter uma conversa super legal agora à noite, então. Estamos super contentes de trocar uma ideia contigo. Enfim, eu tive a oportunidade de te ouvir 9 anos atrás aqui em Florianópolis. Poxa. E curiosamente, isso pautou boa parte do nosso trabalho desse ano dentro da JCI Brasil, nas nossas organizações locais também. Então, o pessoal está bem acostumado a gente falar caveira, faca na caveira, e missão dada é missão cumprida, e pede para sair. Algumas coisas que com certeza a gente vai conversar aqui, né? E também até desmistificar algumas, né, Tá Paulo? bom. E, enfim, como que tá por aí? Tudo certo? Tá tudo certo, né? Tomando os devidos cuidados, mas já tentando retomar a vida normal. Porque, embora tenha sido importante essa restrição de locomoção e de aglomeração, mas eu tenho percebido, conversado com amigos e pessoas muito próximas que dependem de atividade comercial, empresarial, muitas empresas fechadas, muitas pessoas perderam seus empregos. A consequência disso tudo, embora reconheça a relevância do que foi feito, mas ela pode trazer aí situações piores do que realmente a pandemia. Não em termos de morte, mas aquele desconforto social por conta de tudo que está acontecendo agora. Mas vai ser uma grande lição para todos nós, sem dúvida nenhuma, né? Crises foram feitas para que nós aproveitássemos como oportunidade. Não existe na história humana, da evolução humana, períodos que não tenham ocorrido situações semelhantes a essas, ou que tenham requerido uma atitude de adaptação a essas mudanças. Então, estamos vivendo nessa agora, numa dimensão mundial. O Brasil talvez aí não esteja sofrendo tantas consequências quanto outros países. Alguns foram até situações melhores, mas com certeza nós não estamos enquadrados nos piores. Mas o mais importante é retomarmos rápidos a nossa vida, né? Exatamente, com certeza do nosso lado não foi brincadeira também, né? Imagina, Imagina. como organização, enfim, e claro, e os nossos eventos, né? No final das contas, tu tá acostumado a participar de vários, né? Imagino que a tua agenda foi, né? Presencial, obviamente, toda cancelada aí, pelo menos até o final do ano.
Mas, enfim, né? Não vamos pedir para sair, não agora. Vamos tocar o barco e vamos enfrentar, né? É missão. É, então, Paulo, antes de te apresentar, pessoal, olha só, vamos lá, vamos começar, vamos iniciar então a nossa conversa. É, de novo, aviãozinho para o pessoal, tá? Para os nossos companheiros aí ao redor do Brasil, para que façam parte dessa nossa conversa com o Paulo. E então, assim, antes de mais nada, quero só dar uma contextualizada, Paulo e pessoal. Hoje é o Dia Internacional da Juventude, dia 12 de agosto. Né, isso foi decidido aí em 20 e pouquinhos anos atrás, né, numa Assembleia Geral da ONU, que então a juventude ganharia o seu Dia Internacional. Né, e, obviamente, a JCI, a gente trabalha 100 e poucos anos, 105 anos já, com juventude no mundo inteiro, né, no Brasil com 65 anos. E hoje está acontecendo ao redor, né, ao redor do mundo, claro, é, mas no Brasil, mais de 500 eventos falando de juventude, né, com diversas organizações. Então, nossos amigos de Movimento Empresa Júnior, é, a ESEC, enfim, pessoal do Conselho Nacional de Juventude, por aí vai. Né, todo mundo em prol é, de falar do protagonismo jovem, né, o como a juventude se organiza e também protagoniza, né, também ocupa o seu espaço, né, luta pelos seus direitos e claro... E a ideia era trazer alguém que conseguisse passar para a gente é, como que a juventude pode se engajar, mas com alta performance também. Não é apenas sobre gargantear e pedir espaço, né? Não é só sobre ocupar espaço e, né, e querer sentar na janela. Mas não, como que a gente pode se organizar, se juntar como times, como equipes e, de fato, fazer um trabalho de elite, né? Alta performance, bater na mediocridade, né, Paulo? Então, pessoal, estamos aqui com o capitão veterano do BOP, antropólogo, consultor dos filmes Tropa de Elite 1 e Tropa de Elite 2, e assim, ele é... o cara é muito caveira, tá? Só isso já era suficiente. Mas é assim, é pós-graduado em gestão de pessoas, é em administração pública, em educação física, né, graduado e pós-graduado em educação física, enfim, olha, eu imagino, eu olho para esse cara e penso, velho, deve ter uns 200 e poucos anos, mas imagina a quantidade de coisa que fez ao mesmo tempo, né, Paulo? Chefe, vamos lá, tá? Olha, se eu pulei alguma coisa, tô até no meio da conversa, tu conta aí um pedaço aí da tua história, porque eu sei que falta coisa. Hoje, até no finalzinho, eu quero ali na frente fazer uma pergunta para ti, que eu fiquei muito curioso estudando, né? Sempre te acompanho, e temos aí diversas pessoas que te acompanham, mas uma delas que é sobre o Centro Cultural Pedro Storani, que eu quero perguntar mais tarde, tá? Isso foi uma das minhas descobertas, vamos dizer, recentes sobre o teu trabalho. E fiquei assim, fiquei, né, surpreso muito positivamente, é claro. Capitão, vamos para a primeira pergunta. Está preparado, chefe? Vamos lá. Vamos embora. Paulo, o primeiro de tudo, né? A gente vai começar com qual que é a tua visão da juventude nesse momento no país. Né? Eu vejo no teu livro, tu fala sobre gerações, né? Enfim. E agora a gente tem uma juventude super, de fato... cara, tecnológica, enfim, vivemos um momento de país complexo também por N razões, tem pandemia, mas qual que é a tua visão da juventude nesse momento? Tá, eu vou... A pergunta ela é profunda, complexa e por conta disso eu vou tentar colocar dentro de uma linha pedagógica em que todo mundo consiga acompanhar o raciocínio que eu vou... apresentar para a gente estruturar uma ideia final aqui. Né? Primeiro, como antropólogo, eu preciso reconhecer que nós vivemos um estágio de evolução humana. O que nós estamos vivendo agora, né, as gerações desse novo milênio, mas o anterior que preparamos, essa que está surgindo agora, que faz parte dessa juventude, que também prepara as próximas gerações que virão posteriormente. Então, nós estamos num estágio de evolução. Né? E nós temos que reconhecer que nós, hoje, somos consequências dos nossos antepassados. Os mais próximos, que seriam nossos pais, avós, bisavós e assim por diante, mas aqueles que lá, 4 milhões de anos atrás, né,
Se nós tomarmos a origem dos hominídeos mais próximos, que são os australopitecos, por exemplo, 4 milhões de anos atrás, primeiro o afarense, depois o africanus, e aí vem toda a evolução do gênero Homo habilis, Homo erectus, e aí vem a questão do Neandertal, Denisova, homem de Denisova, aí Homo sapiens sapiens que nós somos. Então são 4 milhões de anos atrás até agora. Nós continuamos esse processo evolutivo. Somos os vitoriosos, nós somos a espécie vitoriosa, porque todos aqueles antepassados, eles que não vieram nessa linha de evolutiva, eles desapareceram, como o Neandertal, né? E o homem de Denisova, que eram viviam no mesmo espaço, e com o Cro-Magnon, que é o Homo sapiens, né? Então, nós somos a linha vitoriosa de um processo evolutivo. Isso se deu porque os nossos antepassados conseguiram passar para a geração seguinte o método, a forma, o aprendizado, a técnica e os valores que fizeram com que as gerações posteriores sobrevivessem, evoluíssem e continuavam transmitindo esse legado. Então, eu quero dizer para vocês que esse legado, ele também está inserido no conceito de cultura. Cultura é o conjunto ou o complexo de representações sociais, de artefatos, de manifestações coletivas que caracterizam um determinado grupo social, povo, sociedade, como a brasileira, como as das regiões do país, como de um estado especificamente, até um município ou até uma empresa, né? Até que é a cultura organizacional. Então, eu quero colocar aqui que o que eu vou falar é a respeito desse processo evolutivo e da importância do jovem nesse processo, ok? Entendendo que a juventude ela compreende o espaço entre a puberdade e a formação total do corpo, e aí nós estamos falando entre 25 e 30 anos, então isso é considerado juventude. Embora eu conheça várias pessoas da minha idade, por exemplo, estou completando 58 anos agora nesse mês, que tem pensamento muito jovem, se comportam como jovem. Aí fica um pouco estranho, né? Porque alguém com 60 anos com um comportamento de 25, né? Mas enfim, mas é aquele espírito jovem, o espírito jovial de fazer, de inovar, de se adaptar, de se manifestar, de demonstrar contrariedade em relação a certas coisas. Aí é um conceito filosófico até da juventude, né? É aquela fase do ser humano que ele está contestando algumas coisas com as quais ele convive e que foi transmitidos pelos pais e pelos avós, ou seja, pela família, pela sociedade, que ele é contra, ele está se manifestando. A juventude é caracterizada por isso. Então, nós estamos falando de um espectro de comportamento que caracteriza a nossa juventude. E aí você focou uma parte dela, que é a alta performance, alto desempenho, que eu vou falar sobre ela, mas eu quero mostrar também que existem também aqueles comportamentos que vão de encontro ao que nós pensamos como alta performance ou desempenho. Se há alguma contrariedade em relação a isso, fique certo, é que é por conta da estrutura de valor sobre as quais esse jovem está crescendo, né? O que ele aprendeu desde muito cedo. Existem três dimensões da nossa educação que elas precisam ser consideradas, tá? Dentro de um aspecto de cultura, até a primeira mais importante instituição de qualquer sociedade é a família. É ali que será apresentado as nossas bases sobre as quais nós iremos evoluir, valores. Quando aqueles valores são praticados, eles se tornam princípios. Então, os nossos comportamentos, eles são aparados ou inspirados naqueles valores que nós aprendemos, correto? Aí você torna um princípio e se torna uma característica sua ou do grupo do qual você pertence. Posteriormente, você vai para uma outra instituição que tem uma grande responsabilidade na nossa formação, que é a escola. Embora muitos educadores apontam a escola como a responsabilidade de escolarizar, né? E não de educar, que a educação seria dos pais, eu discordo, porque a partir do momento em que você aprendeu um certo comportamento em casa, por exemplo, de respeito, isso para mim é um valor, né? Valor esse que está desaparecendo na nossa sociedade. A falta de respeito impera em todas as situações, inclusive em sala de aula, mas no nosso dia a dia, inclusive nas próprias redes sociais, o desrespeito é uma coisa marcante, né? Mas vamos lá. Então, respeito é um valor. Se você chega na escola, você vê um funcionário da escola, que não precisa nem ser o professor, mas o professor já tem uma ideia mais elevada, porque nós somos entregues ao professor para ele compartilhar seu conhecimento, para que nós aprendamos
e que nós evoluamos a partir dessa aprendizagem. Se o professor mostra respeito na relação com o aluno, se o atendente da escola, se a merendeira da escola, se a direção da escola mostra respeito, aquele valor aprendido em casa, ele é consolidado, ele é fortalecido. Então, mostra que está no caminho certo. Mas se ele encontrar o contrário do respeito, encontrar o desrespeito, quer seja por um colega, quer seja por um professor, é óbvio que vai haver essa dissonância, ela vai promover um choque natural. E um questionamento, né? Esse é o comportamento? O que eu aprendi em casa é o certo? Ou o que eu estou aprendendo agora na escola é o certo? Será que o certo é desrespeitar o professor em sala de aula? Porque ao ser desrespeitado, o professor não toma atitude nenhuma, ou o professor desrespeita o aluno, e por conseguinte, se ele não quiser a reciprocidade nesse comportamento, aí é uma fricção que vai ocorrer nas relações. Será que é isso mesmo? Então, a escola tem esse comportamento. Tem essa finalidade e tem essa missão de educar, sim, consolidar a educação que nós tivemos. Agora, imagine se você não recebe isso em casa, não recebe na escola, né? Então, se você recebe algo diferente dos valores socialmente aceitos, né? Mas, enfim. E o terceiro momento em que você vai aprender e faz parte da nossa formação é a nossa educação profissional. E boa parte disso está na nossa juventude. Quando essa educação profissional pode ser um curso técnico que nós fizemos. Pode ser um curso de ofício que vai ensinar você um ofício, carpintaria, parte elétrica, instalação de hidráulica, enfim, oficial de pedreiro, enfim. É algo que vai preparar você para exercer uma profissão. Ou pode ser um curso superior. Vou fazer uma faculdade, vou me especializar em tal tema, em tal assunto, e a partir daí eu pretendo, de alguma maneira, usar esse conhecimento para uma atividade que vai fazer com que eu me torne. Não precisa ser faculdade, eu quero deixar bem claro isso. Tá? E tem, graças a Deus, eu tenho visto isso no Brasil. Inclusive, vou fazer uma parte aqui. O nível técnico do curso técnico do Brasil é um dos melhores do mundo. Eu tenho feito uma sucessão de palestras e eventos para o Sistema S, que é a representação do Brasil fora do país, numa competição internacional. O Brasil está sempre entre os três primeiros. E lamento isso não ser divulgado. E são jovens. São jovens que estão ali se formando, não, jovens que não passam de 22 anos de idade, para você ter uma ideia. Estão entre os três melhores do mundo o nível do nosso curso técnico, né? Então, só para fazer uma parte aqui, para que as pessoas que estejam assistindo saibam disso. Entre pesquisa na internet, enfim. Tá? Então, tem a educação profissional. E tem a educação que você vai ter na própria empresa que você vai trabalhar, né? A cultura. Se relacionar com o cliente. Muito disso não é ensinado na faculdade. Você vai aprender isso no dia a dia, ou você vai fazer um curso de pós-graduação operacional, alguma coisa que leve para esse lado. Enfim, então, essa é a nossa formação. Tá? O que eu tenho visto positivamente, porque eu ministro curso de pós-graduação deles. Por exemplo, o Público do Rio Grande do Sul, eu dou aula lá num curso de pós-graduação, e tenho contato com esse jovem. Existe uma categoria de jovens. Com a qual essa você começou a sua fala, de alta performance. Hoje, e vou tirar pelos meus filhos, tá? Que tem uma visão, um comprometimento com o meio ambiente muito maior do que a minha geração, sem dúvida nenhuma, tá? Uma noção de respeito ao outro, quer seja pela sua etnia, pela sua crença, pela sua opção sexual, enfim, muito mais respeitosa do que foi a minha geração. A minha geração você fazia talvez porque era uma pessoa chegada, mas não era algo para se preocupar naquela época. Hoje é uma preocupação para isso, e isso é muito positivo o que eu vejo na geração hoje. Tá? Existem pessoas, hoje a juventude não vê obstáculo para nada. Né? Então é um mundo que vive num mundo virtual, que tem acesso fácil a todas as informações, e vai lá, pesquisa e está sabendo de tudo o que está acontecendo. Então, essa geração, eu vou dizer para você que eu fico muito feliz em saber que esse será o legado das próximas gerações, o que nós estamos entregando para esses que pensam desse jeito, que pensam fazer o melhor, querem ser melhor, querem ser produtivos. Isso que é mais importante, esse conceito. Ser produtivo é o momento em que você, teoricamente, tenha deixado de receber aquela informação necessária para exercer sua atividade e você passa agora a produzir com aquilo que você aprendeu. Mas, ao mesmo tempo que você está produzindo, você está contribuindo para a sociedade que você pertence. Nós perdemos essa noção. Aí eu vou dizer que o mundo está tão egoísta nesse aspecto, é tanto eu e meu,
que nós estamos esquecendo do nós e o nosso, né? Você está contribuindo para a sociedade, fazendo o que for. Se você está exercendo uma atividade, que você está pagando imposto, você está contribuindo para a sociedade. Está produzindo, está contribuindo, correto? E existe um conceito que não podemos esquecer, é que aquele que pode mais tem que ajudar quem pode menos. Então, esse conceito de reciprocidade, ele é fundamental para um conceito de civilização, segundo até Margaret Mead, que é uma grande antropóloga culturalista americana, que no século passado falou que o grande sinal de civilização humana foi um fóssil de um fêmur fraturado, mas consolidado. Olha só que interessante. Perguntaram isso a ela num evento, isso foi lá pelos anos 70, e ela disse isso. Esse era o grande. Todo mundo esperando que descoberta do fogo, da roda, do machado de pedra. Não, ela falou que foi um fêmur fraturado e consolidado, um fóssil de 15 mil anos. Aí perguntaram por quê. Ela falou porque há 15 mil anos atrás, qualquer animal de qualquer espécie que fraturava um fêmur vai morrer de fome. Não vai conseguir caçar, não vai conseguir chegar até a fonte d'água, vai ser fácil de ser predado. Então, se ele sobreviveu e consolidou o fêmur, significa que alguém o ajudou. E essa ajuda é o sinal de civilização. E mais do que tudo, se eram caçadores e coletores nessa época, e eram, na verdade, a agricultura ela só vem com 10 mil anos atrás, né? E nós estamos falando de um fóssil de 15 mil anos atrás. Então, um delay de 5 mil anos. E alguém o ajudou. E mais do que tudo, se eles são caçadores e coletores, eles precisam se locomover. Pelo menos nas estações do ano, quando a caça se locomove, né, as presas que eles caçavam, ou que as estações do ano mudavam e aquele alimento que está aqui vai ter que buscar outro local de coleta. Enfim, ele foi pelo menos, ou ele foi protegido, ou ele foi carregado. Então, esse é um sinal de civilização humana, não podemos esquecer disso. Então, isso é ajudar quem pode. Então, o que está acontecendo hoje? Nós vemos essa preocupação. Contudo, eu fico muito preocupado com certos conceitos que estão sendo difundidos, principalmente rede social, certos influenciadores, que está transformando hoje o mundo de uma forma geral, o Brasil de uma forma particular, de jovens que não têm um senso de propósito. Isso é impressionante. E não estou falando de um dado tirado da minha cabeça. São dados que Claro. foram publicados pelo IBGE no ano passado, pelo IPEA no ano anterior, que é o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, que nós estamos falando que 23% dos jovens brasileiros não estudam nem trabalham. É um fenômeno mundial, mas no Brasil, em termos absolutos, é terceiro em números relativos, no absoluto é o primeiro. Nós estamos falando alguma coisa na casa de 7 milhões de jovens, né, que não estudam e nem trabalham. Não vem sentido nisso. Alguém tem que suprir esses jovens para eles poderem sobreviver, que normalmente são os pais, que talvez não tenham conseguido ou não tenham pensado que eles tinham uma responsabilidade de transmitir determinados valores para os seus filhos. Então eles não veem sentido em trabalhar e não veem estudar, não veem sentido em produzir. Interagem entre si, obviamente nessa interação, gerar filhos nessa interação, e acontece, e que cujos pais serão referências de jovens que não estudam nem trabalham. Aí os avós, agora, antes os pais, agora os avós, vão ter que sustentar uma geração, uma segunda geração, que não vê a expectativa no estudo e no trabalho. Então, isso por conta de quê? Isso por conta de discursos indevidos que contrariam até o conceito de evolução humana. E eu não estou falando aqui numa questão funcionalista, eu estou falando de realidade, de cultura. É o que nós somos hoje, né? Eu não estou falando aqui nada defendendo o capitalismo, absolutamente. Eu estou falando em ser produtivo, um ajudar o outro. Então, eu estou Claro. falando nessa capacidade de retribuir aquilo que você recebeu. Porque se você contribui, você está retribuindo, porque você recebeu de alguma forma. Seus pais te criaram, seus pais te vestiram, mesmo se não tenha acontecido, alguém fez isso, ou alguma instituição, e você é o momento de você contribuir para a sociedade. Então me preocupa o incremento desses jovens, porque nós estamos, que carece no Brasil e no mundo de uma forma geral, é de boas referências, né? Então vem um discurso fácil, discurso vazio, e eu oriento os jovens, e falo isso em todas as oportunidades que eu tenho, é que diante de um discurso, ainda mais quando é muito fácil, quando ele entra muito dentro do aspecto do imaginário, do imaterial, que você não consegue trazer para a realidade, avalia isso muito bem, né? Cuidado com essas. Olha o discurso e observa a prática de quem está discursando. Entendeu? Então eu sou muito crítico em relação a isso. Se alguém vai me dizer alguma coisa, se alguém me diz uma coisa, a primeira coisa foi: meu amigo, vamos lá. Essa ideia, parabéns, é bonita pra caramba, tá? Já praticou essa porra antes? Tu colocou isso em prática? Tu já viu como é que acontece na realidade?
Ou você está partindo de uma teoria que você espera que alguém coloque em prática? Se der errado, ah, que pena, deu errado. E quem praticou e quem deu errado vai ter que responsabilizar-se pelo erro. Então, temos que ter um cuidado no sentido de sermos mais críticos em relação às informações que nós recebemos, porque os nossos exemplos, né, hoje não são muito bons nesse sentido. Mas ainda assim, eu vou Justo. dizer para vocês, com a experiência que eu tenho, de 14 anos no mundo corporativo, ministrando palestras, como eu fiz para vocês há 9 anos atrás, e foi uma experiência fantástica em relação a isso, porque muitos jovens, né, isso que é muito importante, muitos jovens na empresa, é que com tudo isso, tem pessoas que buscam fazer. Então, não estou interessado nessa, em youtubers, influenciadores, eu não estou interessado, não, eu estou interessado em fazer. É meter a mão e fazer como é que faz aqui melhor, como é que a gente pode buscar alta performance. E esse é o jovem que, no final das contas, e no meu livro Vai e Vença, Decifrando a Tropa de Elite, da mesma forma que eu falo do grupo aleatório, eu falo dos jovens também. Para quem está nos ouvindo agora, o livro é esse aqui, depois a gente vai explicar a respeito. Tá? Vai e Vença, Decifrando a Tropa de Elite, tem 2 anos, tá? Já está na segunda edição. Tá, e na verdade, boa parte da construção do Centro Cultural, vou falar mais adiante, foi com esses recursos, porque eu não ganho nenhum dinheiro com o livro, todo ele é destinado ao Centro Cultural Pedro Storani. Enfim, um grupo aleatório da sociedade, escolhido aleatoriamente, 20% representam essas pessoas, no caso, jovens, vamos falar dos jovens agora. Que independente de ter condição, não ter condição, de ter meio, de ter tempo, vão botar nas costas e vão fazer. É o pessoal de pegada, é um pessoal de garra, é um pessoal que acredita, é um pessoal que vai dizer: vamos lá, todo mundo está esmorecendo ali sentado, ele vai levantar, pô, vamos caminhar. Se vocês têm dúvida disso, vocês parem para fazer uma análise de uma grande obra que está no Museu do Louvre, na mesma ala que se encontra o retrato da Mona Lisa. Aquele 3x4 da Mona Lisa lá, que fica lá o multidão para ver, mas tem um mural de 3 metros por 6 metros, que é chamado Balsa da Medusa de Jericó, que conta a história de um barco que naufragou nas costas da França no século XIX, e que quando foram achar, que tinham quase 200 pessoas, encontraram só uns 20 no restante de uma balsa improvisada que fizeram. Muitos já tinham entregue, mas tinha uns 3 ou 4 que estavam lá em cima, balançando a bandeira lá, chamando a atenção de não tinha ninguém, mas estava chamando a atenção porque acreditavam que poderiam sobreviver. Esses são os 20% que eu estou falando para vocês, né? Que vão pegar e vão fazer. Tem outros 20% que pode ter as melhores condições do mundo: conforto, recurso, premiação, enfim. Não vão querer porcaria nenhuma. Vão remar contra, vão colocar defeito, vão se esconder nas sombras da legislação trabalhista para se esconder, para não fazer, enfim. Então é aquele pessoal que não adianta. Por melhor mundo que seja, o mundo está uma droga. E existe 60%, que é a maioria, é o restante, que fica esperando para ver aonde o vento vai soprar, né? Se o vento soprar para que eu possa fazer, me dar condição, eu faço. Se não tiver condição, eu vou aderir aos 20%, que não quer porcaria nenhuma. Então, na verdade, hoje, o administrador inteligente, a estratégia é voltada para quem? Para esses 60%, porque ele já garante 20%, que é aquele grupo que vem fazer. E esses devem ser os líderes. Essa é a grande questão. O que eu vejo nas empresas ao longo desses 14 anos, os verdadeiros líderes, aqueles que influenciam o comportamento, aqueles que conduzem para a vitória, aqueles que, mesmo da derrota, que levanta a cabeça e vamos continuar, são esses 20%. Então, cabe a alta direção perceberem quem são essas pessoas com esse perfil e colocarem lá. E aí você garante 80% de uma força que queira fazer. E os outros 20%, a oportunidade vai fazer com que eles busquem outra atividade e que não aquela, se já estão começando a atrapalhar. Então, o que eu vejo na juventude é esses dois aspectos. Existem outros que nós podíamos falar aqui, mas vai tomar o tempo da live toda e eu não respondo as outras perguntas. Muito bom, Paulo. Excelente, excelente. Eu acho que tu tocou num ponto que era a segunda pergunta que eu ia te fazer. Eu já vou até, inclusive, Opa! pular, porque vinha em relação a essa história da geração Neném, né? E a gente anda falando Sim, muito sim, agora, sim. cara, o cara não tá nem estudando, nem trabalhando, aliás, tá fazendo muita coisa. E que, aliás, por muita, vamos dizer, sorte, nesse momento a gente começa a falar mais e mais sobre isso, né? Porque eu acho que por algum tempo simplesmente a gente deixou quieto. E essa já é uma discussão, como tu mesmo comentasses, isso é uma discussão mundial, né? Isso não é só Brasil, é o mundo inteiro discutindo isso, né? No tempo que eu morei na Irlanda ali, 10 anos, 10 anos, 7 anos atrás,
A Europa discutia isso muito forte, né? A questão do desemprego juvenil, enfim. Mas muito bom que a gente traz isso para discutir pelo lado de cá. É, Paulo, então, e aí, então, assim, olha, eu achei bem legal também que tu acabou comentando já desse, né? Tu faz essa divisão do 20%, 60 e 20, ali de novo. E aí eu queria então comentar contigo, te perguntar, Paulo, porque vê, o pessoal com quem tu estás falando agora, os membros da JCI, então são membros que desenvolvem projetos de impacto social, projetos de desenvolvimento pessoal, projetos voltados para negócios, certo? Então a gente trabalha nas nossas comunidades, nas nossas cidades, desenvolvendo projetos. Então é o cara que podia estar assistindo Netflix, podia estar só jogando videogame, podia, enfim, estar só viajando na maionese, mas tira um pouco do tempo para ir ajudar a comunidade. E muito do que a gente está trabalhando cada vez mais e mais é para que sejamos de fato jovens de alta performance. A gente quer fazer o Exato. negócio acontecer porque a gente quer. Só que, de novo, né, Paulo? É muita porrada, né? É muita porrada. É porrada o tempo inteiro, porque, de novo, tu tem que formar o time, e aí é curioso, e eu tô aqui com o meu vai e vença, tá? Não, aqui, ó. Tô aqui com o meu livro do ladinho. Um dia ainda vou pegar a tua assinatura, chefe. Botou um tijolo lá no Centro Cultural, cara. Pode ter certeza. Opa, show de bola, que bom saber então. E o curioso que tu falas, no final das contas, assim, tu tens que estar com os melhores. Porque quando tu acaba trabalhando com pessoas dos 60%, o negócio começa a ficar um pouco pesado. Porque tu tem que carregar o outro, né? E a gente fala muito dentro do nosso time na JCI que eu não tenho problema em cair se eu sei que o meu companheiro, o cara que está do meu lado, vai me pegar pelo braço e vai me levantar. Se eu cair por acaso, eu tenho chance de levantar. Não tem problema. Eu posso até cair. Porque a gente cai. A gente cai, a gente ajoelha, a gente tropeça, enfim. Mas tem time para te levantar também e te colocar de novo em pé e tocar o barco. E aí é nisso, né, contei essa historinha para te perguntar. E é legal porque no livro tu comentas isso. Independente de tropa de elite, BOPE, mas é porque isso também é visto dentro de empresas, também é visto em outros organismos. Como que tu trabalhas, Paulo, para que a gente alcance mais desses 20% e que a gente toque talvez alguns que estão nos 60% e traga mais para o lado do vamos fazer o negócio acontecer, mas acontecer para valer mesmo? Como que tu trabalha isso? Boa pergunta, Tânia, porque eu vou dizer assim que o último capítulo do livro, vou fazer até um spoiler aqui, fala sobre liderança, que é a essência magna ou a essência máxima da alta performance, né? Então, cabe a esses 20% que acreditam que estão no caminho certo, que querem fazer, que são produtivos, é influenciar o comportamento dos outros. Esses são os verdadeiros influenciadores. Não é um camarada que faz uma página no YouTube, faz um canal do YouTube e sai falando bobagem e como se aquilo fosse uma verdade, como verdade pode ser para ele, mas é uma verdade para os demais. Tá? Em que valores essas verdades elas foram construídas? Essa é a primeira pergunta que eu faço em qualquer discurso. E que valor essa base foi construída? Aí eu já sei até aonde aquela pessoa quer chegar. Se essa é uma falácia, e hoje essa é a característica da pós-modernidade, né? Relativização de tudo, inclusive da verdade, né? Como se a verdade fosse algo flexível. Na verdade, é verdade, né? Lei da gravidade é lei da gravidade, não tem como mudar. Lei de causa e consequência, ninguém vai mudar. Então, não tem como você mudar um troço desse. A certeza que todos nós vamos desencarnar, vamos morrer. Porque é óbvio que isso vai acontecer, isso é inevitável, ninguém vai mudar isso. Nós podemos prorrogar aí, tendo uma vida saudável, enfim, mas vai chegar esse momento para todos nós. Então não tem como relativizar isso. Mas o que você vê hoje no Brasil e no mundo é exatamente isso, né? É uma inversão de valores, ideias que são construídas em cima de mentiras, que passam a ser verdade, porque são pessoas que são influenciadoras e que estão repetindo isso e todo mundo acha que é esse o caminho, quando na verdade não é. Nós temos que ter, o líder tem que ter a coragem moral de dizer o seguinte: não concordo com isso. Isso está errado. Não é assim que vai acontecer. Mas o que que eu. É por esse lado que nós temos que caminhar, enfim. E nós estamos vendo que nesse momento está acontecendo no Brasil o que não estava acontecendo nos últimos 20 anos. É muito interessante e tenho acompanhado isso.
Porque, como você falou, eu tenho a minha vida como palestrante, como consultor, mas eu tenho boa parte da minha vida no serviço público, oficial da Polícia Militar durante 17 anos, 5 anos no Batalhão de Operações Especiais, fui diretor de uma empresa pública, fui assessor dos Jogos Pan-Americanos, fui secretário municipal de Segurança Pública, segundo maior município do Rio de Janeiro, que é São Gonçalo, um município muito complicado, foi uma grande aprendizagem, e eu vi isso lá, né? Então, você tem que influenciar. E essa liderança, que é a forma de você influenciar as pessoas, não pelo seu discurso somente, é pela sua prática e que as pessoas já te veem e você começa a falar, as pessoas sabem onde você quer chegar. E não simplesmente falar por falar. E no Brasil hoje, boa parte desses influenciadores são influenciadores de smartphone, pô, pelo amor de Deus, que não tem nenhuma história precedente para poder falar aquilo. Né, para poder dizer, então eu questiono muito e digo para as pessoas, os jovens e as pessoas com mais maduras, eu digo, olha, toma cuidado com esse discurso, olha de onde está vindo isso, olha de quem está falando isso. E não tem uma questão relacionada, tem a questão, nós estamos falando de ideias. E tá, nós estamos carentes no Brasil em relação a essa capacidade de influenciar positivamente as pessoas. Então, mobilizar esses 60% é pelo exemplo. Por isso que você falou muito bem que vamos tomar porrada demais. Porque vai requerer desses 20%, na verdade, inclusive, o percentual é um pouco menor. Eu que superestimei para dar um certo conforto matemático, mas ele é bem menor do que isso, né? Algumas organizações, ela chega ali a 12, 13%, que você consegue atuar ali no fazer. Mas vamos botar 20%, que eu superestimei. Mas, enfim. Vai requerer deles muito mais do que se tivesse uma estrutura que já estivesse funcionando muito bem. Você entendeu? Então, aí você vê, quando você busca os livros de história, por exemplo, que contam a passagem de várias pessoas, e eu tenho vários deles que falam sobre isso, são pessoas que fizeram a diferença, são pessoas que acabaram se sacrificando tempo, lazer, saúde, para fazer a diferença na sociedade em que ele vivia, no tempo em que ele estava ali convivendo com outras pessoas. Então, esse é o nosso grande papel. Porque a partir de se você não tiver essa responsabilidade, se você não tiver essa consciência, pode ser que não chegue alguém que te dê boas orientações, ou aqueles 20% que estão sempre do contra, né? Então, é requerido de nós sempre o máximo. Eu vou dar um exemplo. Eu não quero, eu me sinto nesses 20% com tranquilidade. Tá? Minha vida foi pautada por isso. Nunca ninguém me chamou por uma boa. Impressionante, cara. Ninguém nunca chegou, Sturani, venha trabalhar comigo, porque, olha, fique tranquilo, tu vai ganhar bem pra caramba, tu não vai fazer nada. Nunca foi, cara. Nunca, ninguém nunca bateu nas minhas costas. Ah, vamos ali. Não, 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 não. Sturani, estou precisando de você. Deu uma merda aqui, danada, o troço tá brabo, é risco de vida, já matou. Ah, precisamos de você. Cara, como minha mulher diz, né, eu não consigo dizer não para um rolo de arame farpado, né? Eu vou me atracar naquela porra, vou tentar de desenrolar aquele troço. Então, sabe qual é o nome disso? Isso é missão, cara. E quem determina a missão somos nós. Não é quem está dando para você. Existe um equívoco muito grande nesse conceito quando associam missão dada e missão cumprida com manda quem pode e obedece quem tem juízo, né? Porque querem transformar tudo, né, num conceito de opressão de alguém que está numa posição superior a quem está no inferior. Não, não é. Missão é quando você toma aquilo que pode ser a mínima tarefa, a coisa mais simples do mundo, em algo tão relevante que você vai se dedicar tanto para fazer o melhor que você vai fazer a diferença com o mínimo que for. E por isso que eu digo para você que esse cuidado, esse zelo, essa vontade, isso está ligado a uma noção de responsabilidade, de respeito a quem vai usufruir do que você fez, respeito a quem confiou em você a fazer aquilo, ou uma simples tarefa que seja. Entendeu? Respeito você com você mesmo, porque é você que vai realizar. E você está tendo mais oportunidade de aprender, de colocar em prática esse aprendizado e fazer a diferença, no mínimo que for. Ah, você vê isso lá no BOPE? Não, eu estou falando, sabe o quê? É do caixa de supermercado aqui perto de casa, que as meninas são sensacionais, atendem muito bem, são corretas naquilo que fazem. É no, no, eu acabei de vindo com minha esposa, que nós fomos num consultório aqui perto de um shopping, perto de casa, de entrar num banheiro de shopping, ver aquilo limpo, mais limpo que o banheiro da minha casa. E quando olha assim, eu falei, nossa, alguém de alta performance passou por aqui e limpou isso, porque isso não foi limpado por qualquer um.
Entendeu? Então, é esse sentimento que você tem. Alguém que sabe a importância de manter isso, a higiene desse local. Que reconhece que está ajudando a saúde dela e das pessoas que vão usufruir desse espaço aqui, que é tão importante para quem está precisando dele. Então, é nas mínimas coisas. E lamentavelmente, no Brasil hoje, a gente pensa no, na grande obra, na grande ação, mas esquecemos do mínimo, né? Lá no BOPE, a gente começa a falar o seguinte, amigo, não fica pensando no grande confronto que nós vamos ter com o maior número de traficantes possível. Começa a se preocupar se sua arma está funcionando bem. Porque se chegar lá a arma não funcionar, acabou tudo, meu amigo. Tu não tem como fazer, tu vai ter que pegar, tacar pedra, vai ter que cuspir nos caras, vai xingar a mãe deles e não vai usar uma arma para se defender e defender a sua equipe. Então a gente tem que estar preocupado também com as mínimas coisas. Muito, muito bom. Assim, Paulo, eu gosto, assim, de novo, né, te ouvindo mais uma vez, pelo teu livro também, tu faz tu dá alguns exemplos e tu tira da história do que é o BOPE, o que é o trabalho, que foi o teu trabalho por vários anos, e dá uma desmistificada. E aí eu vou fazer uma brincadeira, que é a que tu faz no livro, que eu já vi, que é só um spoiler ou outro pro pessoal também ficar curioso, Legal, legal, mas isso é bom. que é essa do seguinte: quando a gente olha o filme, quando a gente olha BOPE, quando a gente olha assim, cara, aquele treinamento todo, é aquele negócio, cara, esses caras não são desse mundo, maluco, os caras são de outro mundo. Ou eles são alienígenas, ou eles foram abduzidos, ou a brincadeira que tu faz, assim, ó, eles foram tirados das suas mães aos 9 anos de idade e eles são treinados para ser daquele jeito. E aí eu quero te perguntar: é isso ou não? Ou não, ou não é, porque assim é o que deixa a entender que é todo mundo alienígena, porque para ser elite daquele jeito só pode ser doido, só pode ser muito fora. Fala um pouquinho disso, Paulo. Olha, o Batalhão de Operações Especiais, ele nada mais é que uma equipe de alta performance. Tropa de elite é o termo usado pela mídia de uma forma geral, o filme usou esse termo, porque é um senso comum quando um grupo ele se destaca do universo que ele se pertence, aí chama de elite, né? Mas a elite já tomou, a pós-modernidade deu uma qualificação pejorativa ao termo elite. Então, seguindo nessa linha de raciocínio, é uma equipe de alta performance, é uma tropa de crise. O BOPE é uma tropa de crise. Ele não foi atuado para atuar na normalidade, na rotina do dia a dia. É uma tropa que vai atuar na anormalidade, vai atuar no extraordinário. E quando isso acontece? Quando aquela ocorrência, em razão da complexidade que se dá no entorno dela, em razão a partir da sua natureza, ela requer uma qualificação, atributos que estejam acima da capacidade física, técnica ou psicológica da tropa que cuida da rotina, que ela é muito importante, isso é bem claro. O policial que está ali, aquela dupla de policiais na viatura, aquela dupla de policiais que está ali na esquina, que está numa viatura fazendo patrulhamento móvel, elas são muito importantes para a rotina. Porque eles é que mantêm a rotina. Mas quando há algo que extrapola essa rotina e que eles não estão preparados para aquilo, você precisa de um grupo para isso. Tá? Então, e para isso que o BOPE é. Então, o BOPE é uma tropa de crise. Então, é óbvio que as pessoas que vão para o BOPE vão porque querem ir. Não vão porque foram convidados para ir. Porque alguém achou legal, A, B ou C. Não, vem para cá. Não, não, não existe isso lá no BOPE. Você tem que assinar um requerimento. Quando abre o concurso para os cursos de operações especiais ou de ações táticas, são duas formas de entrar no BOPE, você tem que requerer, e passa por um processo seletivo, 3 meses, 4 etapas, 500 seleciona 35, os 35 vão terminar de 8 a 12. É a história dos cursos. Não porque tem lá, só pode, não, não, não. É o que normalmente termina. Enfim, nós queremos, daqueles que queriam, aqueles que realmente são os 20%. Tá, que é aquela turma, tá? Então, ou aqueles que conseguem sair dos 60% e cair nos 20%. E a gente vê muito isso. Isso que é muito importante. Então, é o que a gente quer no BOPE. A tropa é isso. Então, para isso, você precisa de um programa de treinamento, você precisa testar aqueles atributos que foram identificados no processo seletivo e você faz isso durante o treinamento. E nós vamos fazer a diferença exatamente nisso. O BOPE é isso. O que vocês viram no filme, na verdade, é a coisa mais pesada ainda do que foi demonstrado no filme. Tá? E nós não temos problema nenhum, por exemplo, com o aluno que durante ou o processo seletivo ou o programa de treinamento, ele desiste. Ele desistiu, pediu para sair. Né? E o pediu para sair significa, olha, ele reconhece que
não tem condição de permanecer ali. E a gente não tem, nós não temos problema nenhum. Inclusive, a gente chega, viramos consultores de RH. Chegamos para o camarada, olha só, o aluno fulano de tal, o senhor não nasceu para isso. Você chegou à conclusão e tudo bem. Nós não vamos convencê-lo a ficar, absolutamente. Não existe isso lá. Você está se convencendo que você não é capaz de ficar aqui, que você não tem condição. Vai ter um lugar na polícia para você. Você já é policial, então volta para o seu batalhão, ou vai trabalhar no batalhão escolar, vai trabalhar no batalhão de praia, vai para o batalhão florestal, vai tomar conta de um mico-leão dourado, da arara azul, porque tem gente que tem essa afinidade, né? Eu gosto de todos a fauna brasileira, mas tomar conta dela, talvez não, né? Não sei, talvez hoje até faria, mas na minha época, na minha juventude, talvez não. Mas pede para sair. Ou senão você usa o pede para sair com uma psicologia inversa. Testando a capacidade do cara, demonstrar que ele quer ficar. Então, a gente, o pede para sair, que vocês viram no filme, não é um processo de humilhação. Ele não tem intenção de colocar à prova a vontade daquele aluno. E ele vai demonstrar isso para nós. Como? Ficando, permanecendo, nos enfrentando psicologicamente. E quando a gente consegue isso, ele sai de um determinado nível e alça um outro nível superior. Ele está melhor preparado para as pressões naturais que ele vai encontrar no momento em que ele se formar e for para as operações policiais. Então, tudo tem uma razão. Mas ninguém faz ali, como alguns pensam, por maldade, por sadismo, absolutamente. Todos ali passaram por aquilo, sabe o quanto é importante passar por aquilo, porque vão ver aquilo na prática mais adiante. E o que nós vemos hoje no Brasil, aí eu vou falar da educação brasileira, por isso que nós estamos num dos piores rankings do PISA na história da nossa, do próprio programa, que começou, se não me engano, em 96, Programa Internacional de Avaliação de Estudantes do Fórum Econômico Mundial, é que há muita condescendência, muita tolerância, e acaba as pessoas não aprendendo, acaba as pessoas não se acostumando com o mundo que vai impor você desafios constantemente. Nós não vamos encontrar só facilidade na nossa vida. As dificuldades é que serão os nossos pontos de inflexão e farão parte da nossa história. As facilidades, talvez, quando encontrar, você vai lembrar, que nós devemos lembrar, para ser grato a alguém que proporcionou uma facilidade. Mas eu vou dizer uma coisa para você, eu sou muito grato a todas as pessoas que me apresentaram dificuldades, porque foram elas que me trouxeram aqui hoje. Senão, não estaria nem conversando com você aqui nessa live aqui no Instagram. Muito bom, Paulo, muito bom. Bom, eu não posso repetir o que tu falou, eu quero só pegar um pontinho que é o que eu acho sensacional, é o pede para sair, que tu explicou, que eu até vou conversar contigo. Eu vi os dois filmes muitas vezes. Ele tem uma pegada no filme, eu entendi, que tinha essa pegada muito forte em algum momento, na pegada assim, cara, sai fora, tu não é capaz, essas coisas e tudo mais. Só que depois, lendo também, lendo e te ouvindo de novo, eu peguei essa do. Não, pede para sair com respeito, de fato. É o respeito que a pessoa que pede para sair tem com os outros colegas, de fato, porque é o que eu comentava mais cedo. O que a gente não pode é trabalhar com uma equipe onde tu não pode contar com o cara do teu lado, né? Como tu falou, meu. Se não tá com a arma funcionando, mano, não adianta ficar viajando na maionese do confronto, certo? Então, isso é muito sensacional, muito bom. Isso deu uma ressignificada muito forte, bem legal. Olha, eu acho que deve estar todo mundo doido. Eu já vi ali que a Sandra, que é uma caveiríssima nossa, Paulo, ela acabou assim: olha, a live não pode ter só uma hora. Mas, gurizada, é aqui, ó. Nós vamos sugar aqui o Paulo. A gente vai encontrar ele presencial num outro momento. Ele ainda vem para o evento nosso. Mas hoje é uma hora, hoje é uma hora. Paulo, e aí é o seguinte, a gente começa a entrar nos minutos, né, nos 10 minutos finais aí da nossa conversa, tá? Até aqui, ó, eu já tô aqui, ó. E eu sou muito de escrever, eu quero escrever e te ouvir, tá, ao mesmo tempo. Chefe, a pergunta, e aí eu quero, de fato, fazer essa pergunta, porque uma das últimas coisas, né, estudando um pouco mais, até para te apresentar para o pessoal, é uma das coisas que eu descobri, né? Uma das coisas que eu vi no teu Instagram foi sobre o Centro Cultural Pedro Storani. E, de novo, Paulo, a tua história, ela é uma história complexa, né? Eu imagino, e depois até queria que tu comentasse sobre isso, sim, tu deve ter sido muito criticado na história da tua vida. O BOPE, ele é criticado por diversas coisas, inclusive no filme, né? Isso é retratado também, mas, obviamente, pela complexidade que é.
né? E aí, nessa de encontrar, de eu também estudar, cara, quem que é o Paulo? Cara, o que que passa na cabeça desse capitão, desse antropólogo, desse consultor, desse palestrante? É, porque aquele dia, em 2011, aqui no norte da ilha de Florianópolis, assim, maluco, eu quero ir com esse cara. E gurizada, vou falar, o cara do evento queria tirar o Paulo do palco, e o Paulo só olhou pro maluco, o maluco saiu fora, ele desistiu. Era pro Eu Paulo mandei que falar uma sobe hora aqui, me só. tira, porra, não foi. Porra, maluco, assim, né? Esse cara é muito doido. Opa, até me empolguei aqui. Então, assim, foi super. É, cara, sensacional, super inspirador. E aí eu queria, então, que tu contasse sobre o Centro Cultural Pedro Storani, porque eu achei isso fantástico. Olha, eu vou tentar me conter, porque toda vez que eu falo do Centro Cultural, que leva o nome do meu filho, eu acabo me emocionando, tá? Então, me perdoem se eu me emocionar aqui, tá? Eu tenho dois filhos, né? A minha filha tem 23 anos, se forma em medicina agora no final do ano, está aqui no quarto ao lado aqui estudando, que é um orgulho muito grande. E eu também tenho um filho, o Pedro, né? Que faria 27 anos agora no dia 5 de agosto. Ele desencarnou há 4 anos atrás. Tinha uma cardiopatia congênita, que teve 6 anos atrás. Ele fez uma cirurgia invasiva, muito delicada, trocou uma válvula do coração. Mas 2 anos depois, em casa, numa sexta-feira, no dia 29 de abril, 6 horas da manhã, essa válvula, por algum motivo, ela bloqueou. E nós fomos chamados pela namorada dele. Tentamos ainda reanimá-lo, meia hora ali fazendo uma massagem cardiorrespiratória, não conseguimos retornar e meu filho desencarnou nos nossos braços, né? Sou muito grato a Deus por isso ter acontecido dentro de casa e junto com ele, né? Poderia ter acontecido de qualquer outra maneira, então foi junto conosco. Então, mérito dele é isso ter acontecido dessa maneira, porque nós compreendemos que era inevitável. Estava na programação dele, não tinha como a gente alterar isso. E eu e minha esposa, como espíritas há 30 anos, nós compreendemos isso. Mas isso é fato, aconteceu. E meu filho tinha feito direito na PUC no Rio de Janeiro, fazia publicidade na SPM, um cara fenomenal, uma inteligência fora do comum, um dos caras mais inteligentes que eu conheci na minha vida, com uma memória absurda. A doação dos livros dele foi um problema, que eram quase 300 livros que a gente doou. Parte dele nós guardamos e faz parte do acervo da biblioteca do Centro Cultural. E meu filho, quando estava no hospital e conversava com um amigo dele da banda, que eles tinham uma banda de polo, né? Uma banda de jovens, de adolescentes, que garotos sensacionais. Esse rapaz, que é o Jean Molinari, amigo dele, já estava fazendo regência no UFRJ, já fez mestrado em regência, é o regente do coro da Universidade Federal de Vitória. E ele era o musicista realmente da banda, era o tecladista e violinista da banda. E ele estava falando de um projeto que ele trabalhava numa ONG de educação de música para crianças da comunidade, totalmente gratuito. Eu cheguei no quarto, ele estava conversando, ele: pai, escuta aqui o que o Jean está fazendo. Aí ouvi ali, fiz umas perguntas para o Jean, porque aí vem a estatística, né? Como é que funciona aquilo, quantos jovens ele conseguiria tirar ali do tráfico, quem poderia, enfim, os números foram muito, muito interessantes. Aí meu filho virou para mim, ele deitado na cama, ele teve um pós-operatório meio complicado. Pai, nunca se esqueça disso, cara, porque em algum momento isso vai ser muito importante para a gente. Bem, falei: ó, o importante é você sair daqui, né? E aí ele desencarnou no dia 29 de abril de 2016, e 2 anos depois nós nos mudamos, não tinha mais condição de ficar na nossa casa, porque era muito ele, né, na casa inteira, camarada muito presente. Mudamos para um apartamento onde nós estamos morando hoje, né, e eu acordei de manhã cedo, meio sobressaltado, virei para minha esposa e falei assim: olha, temos uma missão. Ela: qual foi? Nós temos que construir, né, uma escola de música para as crianças de comunidade. Ela falou: onde você tirou isso? Eu falei assim: olha, eu tive um sonho com o Pedro, os espíritas explicam isso, né, muito bem, e a orientação foi porque ele me fez lembrar daquilo que ele tinha me falado. Aí a minha esposa: não, então vamos ver. Aí, conversando com a minha filha que fez balé durante 12 anos: não, também vai ter que ter música.
Aí vão procurar saber, enfim, nós começamos, chamamos Jean, chamamos outro colega, outro participante da banda, chegamos à conclusão que a gente ia alugar um espaço, aí encontrei um local, que um preço acessível dentro de uma comunidade da Zona Oeste, um terreno que tinha uma casa velha no fundo. Eu cheguei lá, tirei foto, mandei para a Márcia falou: é esse o local, é esse o local. Próximo uma obra social de um centro espírita que a gente frequentou muito tempo e que são nossos amigos. E eu falei: ah, isso tem uma relação, enfim. Isso aconteceu há 2 anos atrás e nós terminamos a obra agora 2 meses atrás, né? Infelizmente, só inauguramos por conta da pandemia. Está pronto. Quem quiser conhecer, CCPS ou Centro Cultural Pedro Storani, está no Facebook, está no Instagram. Vocês vão ver as fotos mais recentes. Mas mais adiante nós vamos colocar como ficou realmente, que está muito bonito. Então nós temos lá, nós temos 12 salas de aula, dois grandes salões de dança, salão de ensaio, e vai ser educação gratuita para as crianças, só tem que estar na escola. Tivemos uma reunião, uma live ontem com o coordenador de música, que é o Jean, a coordenadora de dança, que é uma professora da minha filha, que também trabalha com projeto social. E já estamos selecionando os professores que vão trabalhar conosco, estamos buscando apoio. A única coisa que nós não queríamos, nós não pedimos apoio, recursos, foi para a construção e para a compra do equipamento que já está lá instalado. Nós fizemos questão de ser dos nossos próprios recursos. Nós vamos pedir ajuda para sustentar, né? Fazer a sustentabilidade do projeto, para não ficar dependendo da gente, né? E não dependendo nem da direção. Então, buscar pessoas abnegadas, que tem um sentido altruísta de fazer uma doação mensal. Os instrumentos já estão sendo doados desde o ano passado, que minha filha fez uma campanha no Natal, recebemos muitas doações. Está vindo uma outra campanha agora, já estamos recebendo novamente. Então, recebe o nome do nosso filho. As pessoas vão ver lá, a logomarca é um astronauta, mas isso é uma coisa que os amigos falavam do Pedro, né? Que o Pedro, o pensamento dele era tão assim, inovador e tão diferenciado, que ele não era desse mundo. Então, ele associava o Pedro a uma figura que foi criada por David Bowie, num álbum dele chamado Starman, se eu não me engano, mas ele é conhecido como Starman, é o Ziggy Stardust. Inclusive, o nome do cachorro que era do Pedro, que tem conosco até hoje, é Ziggy, né? E que ele era o homem das estrelas, né? Que estava no espaço querendo vir nos encontrar. Mas ele sabia que nossas mentes iam expandir a partir do momento em que ele tivesse contato conosco. Então, ele ligava o Pedro à figura do astronauta, por isso que vocês vão ver lá uma figura permanente do astronauta e um grafite feito numa enorme, feito pelo Marcelo Mendes, que é um grafiteiro aqui do Rio de Janeiro, que foi muito gentil em nos conceder a sua arte, de 6 metros de altura, um grande astronauta, com a bateria, que era a bateria do Pedro, que está lá exposta no Centro Cultural. Vocês entrarem lá, vocês vão ver isso tudo. Então, é homenagem ao nosso filho, é o legado que nós estamos deixando em razão do que o Pedro deixou e o que ele está até hoje nos orientando a fazer. Então, o que nós estamos fazendo é dar essa continuidade. É a maior prova que tem, né? E que como a juventude muda a gente. Se não tivesse acontecido isso, talvez nós não tivéssemos pensado em construir nada como esse, o espaço que nós temos de 2 andares. Está lindo. Eu me emociono toda vez que eu vou. Foi além daquilo que nós imaginamos, né? Então, nós estamos muito felizes com isso. Então, quiserem visitar, será um prazer vocês entrarem nas redes sociais, dar um like lá e depois vocês acompanhem, porque nós vamos fazer a inauguração quando passar a pandemia. Mas nós só devemos começar a atividade realmente no ano que vem, para a gente ter um conforto para os pais e para as crianças, para ninguém sentir nenhuma situação de risco convivendo com outras pessoas. Não queremos contribuir de uma forma negativa para isso, queremos fazer positivamente. Paulo, olha só, eu acho que a gente tem 1 minuto, talvez. Eu estava preocupado em te fazer essa pergunta, não sabia, porque eu tinha acabado de ver isso quase. Caraca, aí, cara. Mas eu tô feliz por ter feito, quero te agradecer por tu ter Eu que compartilhado agradeço, essa cara. história com a gente. É uma história muito bonita, sinto muito, né? Obviamente, sentimos muito. Mas, cara, que história bonita. Paulo, olha, sensacional. De novo, eu tô assim, ó, eu tô obviamente tocado, né? Enfim. Quero com certeza ir visitar o Centro Cultural. Vou, na verdade, eu vou visitar cedo ou tarde, quando abrir, ano que vem, muito provavelmente. Então, e chefe, eu acho que a gente tem 1 minuto, talvez, tá, para fechar o nosso tempo. Eu queria, ó, 30 segundos, Paulo, a tua mensagem final, uma frase para esse povo todo. Ah, rapaz, espera aí.
Ninguém é forte o bastante que nunca tenha chorado a perda de alguém querido. Ninguém é tão corajoso que não tenha medo de se expor a quem se ama sem a certeza de nada. Mas vale a pena deixar de viver porque tudo é incerto? São essas memórias passadas que dão razão ao nosso futuro. E é por isso que mais vale chorar pelo que se fez do que perguntar eternamente